você tá? Batata! É tudo meu! Batata, eu vou assistir. A minha. Tem dois aí? Eu comi já minha batata. Dá um aí que eu vou te dar dois. Agora Quero dar um. toma, 3 pra você. Tem ali no baú. Meu Deus. Acho que a gente veio parar. Também não sei. Só sei que vai daqui a pouco. Que bom que eu fui inteiro. Eu só sei que eu fiz. Cuidado, vamos pegar esse celular. Vamos lá. Você tem algum balde? Tem um balde de leite, um balde de água e um balde de água. Meu, ai, tá muito quente. Tá dando minha perna. Meu, Sopra. Ah, carne. não pega não, Batata. cadê você? Eu acho que eu sei onde você. Eu vi uma parte que uma pessoa tava ali. Cadê você? Não sei onde será, fica parada. Achei, eu achei. Achei você, fica na lava. Meu Não Deus. vou pra lá. Tô com a perna machucada mesmo. Linda. Não peguei. Vamos lá pegar no Tá aqui, seu batata. Me dá minhas coisas, tudo. Toma, seu batata ali. Vamos lá, baú. Vamos. Onde que nós vamos fazer a casa? A gente vai descer. Eu fui. Maçã! Maçã. Eu não. Maçã é bom. Vamos pegar, me dá todas as minhas coisas no baú. Porque eu escoteiro de fazer coisas. Eu fui escoteiro de fazer casa e fui. Me dá as coisas no meu. Deus, eu te dar 3 caras. Me dá o balde. Então, um balde de água, um balde de leite é comigo. Toma, X-balde. Cadê a lava? Ai, que chute. A gente tem que dividir, cara. Virar lava. Não tem uma lava. Você tem comida. Deixa eu ver. Eu acho que ficou lá. Ah, não. Nossa única esperança. Comi. Vamos comprar sobrevivente.